Agora acendeu, Fatinha. Tá gravando já, né? Tá mesmo. Ai, essa doeu no meu ouvido. Vem pro lado de cá. Só que a gente não vê a cara do outro, né? Ela não fica quieta, não. Já pegando de novo, né? Ai! Como é que apaga, hein? Embaixo. E já vai quantas horas?